com a camisa do Seu Madruga aqui, ó. Fala, Ladeira. E aí, ó, vê se tu tem uma camisa legal que nem essa aí, ó. Não tem, Pô, hein? pior que não, cara, tem não. Como é que E você aí, tá? tudo bom? Tudo bem? Tá me ouvindo bem? Tudo bem. Beleza. Maneira a camiseta, hein? O meu expert quer gostar dessa daí. O que seu expert faz da vida? Ele é ilustrador. É o quê? Ilustrador. Ilustrador, pô. Aí ia gostar mesmo. E ele tem umas assim de curte pra caramba. E eu me amarro numas camisetas dessas mais divertidas, assim. Não uso muito, não, porque não faz bem pra minha imagem, né? Que agora eu sou um influenciador digital. Não É, agora posso tem que se cuidar, né? Não pode. ficar andando descabelado, todo largado aí, né? Tem que ser. Influenciador digital é expert em som, né? Eu sou Em áudio. especialista em áudio. Não Beleza. vem com polêmica aqui não, cara, que eu sou um homem mudado. Não, Vamos mudar de assunto. polêmica não, pô. O assunto foi. Eu vi a sua redenção lá pedindo desculpa. Foi altamente relevante, né, Foi. pra minha comunidade aqui. Ajudou bastante. Mas me conta, o que mais que você faz, além de lançar um especialista em... Aí, quem me apareceu aqui querendo participar da Opa! live? Dois, consultoria dupla. Sai fora, rapaz. Não quero papo contigo, não. Tô trabalhando. Não, bora, pode falar. Tô sendo aqui requisitado, mas minha atenção é mais em você nesse momento. Ah, Você falou que deu tranquilo, atenção tranquilo. lá. Vai Então, lá. cara, falava da história, né? Eu sou formado em engenharia, mas 3 anos atrás aí eu decidi mudar de carreira. Eu tava numa carreira bem sucedida até como engenheiro, né? Mas eu viajava muito e estava perdendo momentos com meu filho aí, né? Então foi o momento que eu decidi trocar de alguma coisa que eu pudesse trabalhar mais perto de casa. Aí arrumou marketing digital, falou, não, quero voltar para engenharia que trabalhava menos. Era melhor, era mais fácil. É mais Era preferiu. mais fácil. Mas daí eu fiquei um tempo pensando o que fazer, né? Eu entrei bem a fundo em marketing digital mesmo no ano passado, mas no ano retrasado, perdão, a gente está em 2021 já. Mas no ano passado que eu acertei a mão aí no produto com esse expert, que a gente começou a parceria meio do ano passado e a coisa vingou e tá indo bem agora, hein? E aí, está no perpétuo, não tá? Eu Qual que é? tô com ele, eu tô entrando no perpétuo agora, cara. A gente tava mais com lançamento, tá? Eu tô com três experts, na verdade. É ele, uma maquiadora, que também está com a ideia de colocar um dos produtos dela, ou até o produto principal dela no perpétuo, acho que combina mais do que com o lançamento que ela faz. E uma outra expert na área de educação, que ensina o pessoal na área de marketing digital a criar os cursos que geralmente realmente façam transformação no avatar, né? O dela vai para lançamento. E o Quantas desse pessoas tem expert, nessa equipe? sou eu hoje e mais 5 pessoas. Mas isso agora, né? Essa equipe cresceu agora no fim do ano passado. Hein? Até então eu fazia tudo sozinho. Ainda faço muita coisa sozinho. Copy, tráfego, isso eu que faço ainda. E o desse expert de ilustração aí, a gente tem ideia de colocar uma esteira de produtos no perpétuo dele. Deixar uns dois produtos principais em lançamento. Ele tem muita coisa que ele quer, tem ideia de lançar produto, né? Hoje ele tem dois em lançamento e dois que a gente pretende colocar no perpétuo aí, onde ele está terminando de gravar. Eu sou mais conservador em relação a isso, assim, na minha capacidade de conseguir explorar o máximo dos produtos que eu crio, assim, ou o melhor possível, não o máximo, né? A gente nunca consegue explorar o máximo, mas assim, o melhor possível. E eu acho que um dos principais ativos para você conseguir fazer isso é o tempo. E eu acho que aí você virar a sua cabeça para estar produtiva e usar o seu tempo para três nichos diferentes e cada nicho ter vários produtos com várias esteiras, as chances são que você vai ter muita coisa para fazer e muito produto que não vende muito. É, matou minha primeira pergunta já, nem deixou eu fazer. Não, só de olhar assim, uma coisa que eu costumo falar. Botar no perpétuo, eu abomino. Ah, vou botar no perpétuo, não funciona. Máquina automática de vendas. Não existe. Não sei se não existe. Assim, na metodologia do Ladeira não existe. Pode ser que tenha outra aí que talvez funcione. Mas assim, se você for usar o meu jeitão de fazer, não é automático. Se a ideia foi essa, volta para a Não, foi engenharia. não. Foi Não, não, não foi é não. automático. Aí Foi vamos não. imaginar que se você for seguir a metodologia não automática do Ladeira, você vai ter que ter uma sistemática de criação de anúncios. Aí você vai criar, vamos colocar no início, três anúncios por semana.
Só isso. Não muito mais do que isso. Mas vai ter que criar a copy, depois vai ter que gravar o anúncio, editar o anúncio, subir o anúncio, testar o anúncio, otimizar o anúncio, 2 por semana. Se você tiver mais um lançamento, né? Fora o que você faz paralelo ao lançamento, né? Tipo, de vez em quando, na semana que está no lançamento, para. Não, é bom não parar. Aí, o que acontece? Se você tem 2 produtos, você não vai ter que fazer com 3 anúncios por semana, você vai para 6. Vai ter braço? Porque isso é só no início, depois talvez vá para, sei lá, 10 por semana, mais um blog, mais um vídeo no YouTube, mais uma live. Porque se você só botar lá e botar um anúnciozinho e deixar o anúnciozinho, não vai vender. Não, não vai vender. Aí você vai ter só o produto que te dá frustração, porque você fica, ah, aquele meu produto não vende, não sei o que que é. Quantos anúncios você fez dele? Não, não fiz. Quantas lives você fez específico? Não, não fiz. Quantos posts no blog tem para ele? Não, também não tem. Quantos vídeos para otimizar no YouTube você botou? Não, também. Aí não vai vender. Eu prefiro que você vá esse caminho contrário. Faz um, aí mantém esse ciclo até a bola de neve girar o suficiente para você ter equipe que consiga rodar isso, sentar 100% com a sua atenção. A equipe conseguiu produzir isso? Aí eu começo. É igual os pratos girando. Você quer gerar 3 de uma vez, vai cair os 3. Nenhum vai vender. E gera um cômodo de que parece que seus produtos não vendem. No seu caso, é ainda pior. Eu vou te falar o que é pior. Porque você vai ter o sócio. E aí, o que vai acontecer? Esse sócio vai começar a falar: ah, cara, esse cara não está me trazendo tanto resultado. E aí, pode ser também que você tem 3, aí você troca para ele, dá mais atenção para outra. E aí, então, eu começo a achar que você começa a ficar cada vez mais desconfortável com o seu próprio negócio, em vez de ficar cada vez mais confortável com ele. Então, a primeira coisa que me passou na minha cabeça para te falar, e você não me perguntou, né? E também não é o único jeito, tem gente que já vai fazer com vários e aí ganha de outras maneiras, é desafoga o primeiro, desenrola o primeiro, que tudo o resto começa a funcionar melhor do que você tentar já começar com 3 ao mesmo tempo, entendeu? Eu sei que você não está começando, tá? Tô ligado. Né? Mas mesmo assim, decola o primeiro, não é nem só desafoga, assim, decola o primeiro. É a minha teoria do produto best-seller, né? A linha que você falou de produção de conteúdo, por exemplo, desse ilustrador, né? Produção, você acha que tem que ter uma linha de produção de conteúdo específica para o produto que tiver no perpétuo versus o produto que está em lançamento? Ou por eles terem uma correlação, eu posso usar a mesma linha de conteúdo para tudo? Não, a linha de conteúdo vai ser a mesma, você vai engajar com a mesma galera, é o mesmo nicho, né? Se fizer Mesmo sentido o nicho. cara comprar os 2. É ruim quando é assim, um ensina a desenhar profissionalmente, o outro ensina a desenhar como hobby. Talvez não converse tanto, entendeu? Mas um ensina a desenhar com foco em, sei lá, inicial mais e tal, e o outro com traço mais, sei lá, sabe? Faz sentido o cara comprar os 2 produtos. Não é nem ele seguir na esteira que agora ele está em outro. Não é nem isso. O próximo passo. Não, não, não é. É tipo assim, faz sentido comprar os 2. Beleza. Aí, qual que é a diferença? A base de conteúdo vai ser aproveitada, mas a forma de fazer o conteúdo funciona diferente. Principalmente em alguns detalhes. O principal detalhe, conteúdo para SEO. Principalmente no YouTube. É interessante que tenha uma chamada para ação direto para venda quando você faz para perpétuo, porque você não quer fazer lead naquele momento. Então, se o produto já é para perpétuo, é uma parada mais de prontidão, tal, chamada para ação para venda. Se o produto é para lançamento, normalmente chamada para ação para lead. Se o produto é só para descoberta, aí não precisa nem chamada para ação. Tipo, eu só quero envolver alguma pessoa, ter primeiro contato com o meu conteúdo, ou se é para relacionamento, também não. Só quero que a pessoa se aprofunde aqui comigo, não necessariamente. Agora, quando você tem sempre um perpétuo ligado, no meu caso aqui agora, eu posso aproveitar agora e fazer uma chamadinha para ação para o meu produto. Galera, tem um link na bio, quem quiser comprar aqui, compra, tá? Beleza. Eu sempre posso fazer isso. Num artigo de blog, eu posso sempre botar o link. Por quê? Quanto mais gente comprar o meu perpétuo, mais chances essas pessoas têm de poder participar do meu lançamento e comprar também, de alguma maneira. Então, normalmente eu tento vender logo o perpétuo, porque está aberto, e não fico fazendo tanto lead. E depois, quando eu estiver lançando,
eu aviso os caras que eu comprei e os que não compraram também que tem uma oportunidade de fazer um lançamento. E nada impede que você faça anúncio de lista nova o tempo todo quando você estiver lançando, né? Ou mesmo não lançando. O Nesse negócio do caso. Perpétuo é que enquanto você não lança, você já monetiza. Exato. Nesse caso, então, os vídeos de YouTube, pensando em SEO Não e há. venda. Espera aí que eu tô home office hoje aqui, Sossegado. eu vou... Sossegado. Tranquilo. Vai. Tá ouvindo aí? Tô ouvindo. Se não te incomodar o cachorro latindo, vamos Não, embora. não, não me incomoda não. Se você ouvir, tá valendo. Ô, Nala, quer um... vem comer, vem. Quer ver uma técnica que eu sei chamar Nala? Vou te ensinar aqui, vem aqui agora na hora. Essa técnica é infalível. Ih, cara, ó. É só mexer na dispensa. Chegou na dispensa, meu irmão. Cachorrinho aparece, olha aí, ó. É uma isca digital, uma isca sem ser digital, não é isca física. Sem vergonha. Você estava protegendo a casa, de repente você parou de proteger? Tá muito preocupado na proteção da casa, não. Mas Nada, vamos lá. queria mais atenção mesmo. E aqui é comida a atenção dela. Mas vamos lá. Nesse caso, eu tendo o produto em lançamento aí no que é o principal e o conteúdo sendo o mesmo. Você acha que prejudica em todo vídeo de YouTube estar com essa chamada para ação para venda do produto no perpétuo ou não? Não Eu acho que chega. não. Você quer Não. vender? Como é que você vai vender se não chamar ação? Porque a venda não é uma ofensa. Tipo, opa, a venda não é uma ofensa. Pelo contrário, ela vai trazer muito mais consciência de que você é um cara que tem produtos mesmo, que o conteúdo não é 100% gratuito, que tem uma forma de aprofundar com você de alguma maneira. Então, se o cara comprar, ótimo, porque ele já comprou, você já rentabilizou e pode vender para ele depois de novo outro produto. Se o cara não comprar, bom também, que ele já tem consciência de um produto seu. E aí, daqui a pouco, ele vai ter de outro produto, né? Quanto mais... Foi-se o tempo que o marketing digital era menos maduro, que hoje está muito maduro. Que as pessoas só começavam a falar que tinha um produto lá no CPL2, às vezes no 3, só lembra? Tem que fazer lançamento. Hoje em dia, alguém acha que o Érico não vai lançar? Nem tem como, né? Alguém acha que o Érico não vai abrir o carrinho agora, tá? Será que ele... Assim, alguém entra numa página de captura sem saber que esse cara vai ter 3 vídeos no final do terceiro vídeo. Já não é Vai atender novidade, você? né? Hã? Já não é uma novidade, assim. As pessoas já É, sabem que vão então, receber cara, um qual o conteúdo e problema vai do ter uma cara já oferta. saber que você tem um produto e tal? Se der para vender, já vender logo. A gente está num nível de maturidade que não tem mais por que ter essa venda velada, sabe? E no Só caso. tá abafado? Não, agora eu tô vendo. Abafou um pouco, mas agora tá bom. Fui. Pode falando aqui que eu tô. Pensando num produto, no caso da venda no perpétuo, e esse produto ele é, por exemplo, um bônus no lançamento. Como é que Ele, é? dentro do lançamento, o produto do perpétuo entra como bônus. Um dos bônus oferecidos no lançamento do produto principal é esse produto que está à venda no perpétuo. Você acha que é válido? Ignora-se quem já adquiriu esse produto, oferece um cupom para quem já tem esse produto. Qual que seria uma Eu estratégia faço, eu legal? já fiz isso, hoje em dia eu não faço. Eu já fiz exatamente desse jeito, funciona muito bem. Só que pro cara do Perpétuo, você dá um link com desconto, né? Um cupom, pode ser, ou então já o link com desconto, falando que ele tem o desconto do valor que ele já pagou, porque pô, ele vai pagar dobrado pela aquela coisa, né? E é bom, porque ele começa a ver uma vantagem, ó, você vai ter um desconto. O pessoal lá vai pagar 2.000. Como você já pagou 500 aqui, você vai pagar só 1.500. Você pode até dar mais desconto ainda. Em vez de ser 1.500, para esse cara você dá por 1.300. Para ele Porque, sentir né? que foi beneficiado também. Para ele sentir que foi beneficiado. Eu já fiz Ah, isso e legal. funciona bem, entendeu? Só que hoje em dia eu não faço porque eu vou botar tudo no perpétuo mesmo e lançar tudo mesmo. Então, eu tirei e eu vou vender o mesmo produto que era o principal no perpétuo também, sem o bônus. E aí o cara, se quiser os dois, compra os dois. Ah, não vai colocar como bônus no principal, isso aqui. É, talvez Exatamente. colocar como bônus seja uma boa estratégia no começo agora, né? Para tentar É alavancar uma boa, cara. Eu venda, fiz por alguma muito coisa assim. tempo, funciona. Porque o outro cara sente que tá ganhando um bônus que tem valor de R$ 500. Sabe quando as pessoas falam? Eu até fiz um vídeo zoando. Cara, é R$ 1.000 de bônus, não sei o quê. Aí você fala, é nada. Aí nesse caso, cara, é R$ 1.000 de bônus mesmo. Tá vendendo. Você já viu que eu vendi? Tá no meu canal lá. Tipo assim, 1.000 pessoas já compraram por R$ 1.000 mesmo. Agora. Quando você só fala, ó, isso aqui eu poderia, sabe, poderia, poderia, péssimo nome. Poderia vender por 10 mil reais. Tá, poderia, mas não vende. Agora, no seu caso, vende mesmo. Então,
o cara vê que é um bônus mesmo, e o cara que já comprou antes, vê uma puta vantagem de ter comprado antes. Saquei. Pô, legal. Eu vou fazer exatamente isso na minha mentoria. Quem já tem o Venda Todo Santo Dia vai pagar menos na mentoria, porque já é aluno. Quem não tem o Venda Todo Santo Dia e entrar na mentoria, vai ganhar a mentoria de bônus. Exatamente isso. Exatamente. Entendi. Entendi. Legal. Não tinha pensado nisso. Ô, Nala. Foi mal. Hoje aqui tá conturbado, gente. A cachorra tá doida. Sem problema. Eu não tinha pensado nessa questão de tirar em algum momento isso do bônus. Acho que isso é uma alternativa boa também. E oferece como bônus, depois vende todos eles separados. Não tem por que sempre ter aquele bônus, né? Depois que o produto ganha autoridade por si só. Né? É, eu percebi, cara, que... Como é que eu vou falar? Eu dominei a parada no perpétuo, que aquele produto que estava só em lançamento ia funcionar melhor financeiramente, no meu caso, estando no perpétuo e no lançamento ao mesmo tempo. Entendi. Então eu vi, eu fiz a conta, eu falei, vou faturar muito mais se eu tiver, entendeu? Entendi. Saquei. Vai lá, vem comer aqui, ó. Pronto. A isca. Tem que deixar pacote de biscoito de cachorro do lado aí. Vou dar uma coisa pra ela. É, vem na ó. É isso aí. Vem. Aí, rapaz, sou adestrador de cães. Boa. Próximo produto. Vamos pro próximo. Pensando, você falou da questão de não parar anúncio do perpétuo, mesmo quando você está com o lançamento rodando, né? Uhum. Eu não sei se vale a pergunta para esse nosso papo aqui, mas como é que você segmenta isso nos anúncios para não confundir a cabeça do avatar, cara? Você exclui a galera da lista do pessoal que está recebendo anúncio de perpétuo naquele momento? Ou eu deixa rodando a galera confusa. Eu deixo rodando. Porque, assim, o custo de eu ter uma pessoa confusa é menor do que o custo de eu parar uma campanha de perpétuo rodando. Quando a pessoa está confusa, normalmente ela pergunta no suporte, ou então ela mesmo entende, né? Tipo, ah, isso aqui é outro produto, ela compra os dois, ela sacou? Eu deixo rodando, porque o custo de parar uma campanha que está otimizada é grave, assim, é tipo assim, é como se você tivesse um negócio, um fluxo de uma parada caindo fortemente, aí você fala, não, vou parar para lançar num que eu nem sei se vai cair fortemente. Isso não chega a causar confusão na galera que você tem experiência acompanhando? Oi? Tipo, a pessoa entra numa lista que é de graça, depois reclama que você está vendendo alguma coisa, já teve esse tipo de feedback ou não? Não chega a ser algo que contamina? Entra tanto. Numa lista que é de graça, depois reclama. É, a pessoa convida a pessoa para um evento gratuito, que é o lançamento. Não, mas aí é só avisar, cara, aquilo ali é um evento que a gente está tendo, esse aqui é um produto que é pago. É tipo, isso que você me falou, é tipo, você fala assim, gera confusão. Aí eu vou te falar. Você acha que a Apple tem problema com as pessoas tendo confusão em relação aos produtos dela? Não. Eu tenho certeza que tem. Tanto é que tem uns caras físicos lá, ultra especialista, com salário super alto para eliminar a confusão. Você já foi na loja da Apple? Tem seis telefones. Um telefone tem não sei quantos mega, o outro tem uma câmera diferente da outra, o outro é só a corzinha que é diferente. Aí tem um caboclo lá que fica com a blusa bonitinha e fica falando, ó, esse aqui é melhor por isso. Esse outro aqui é melhor por aquilo. Ah, esse aqui, nossa, eu prefiro aquele. Então, o cara fica lá avisando. No nosso caso lá, tem um cara no chat, normalmente, tá avisando. Ó, não, esse aí é outro produto. Aí tem um cara que fica puto. Nossa, meu Deus, era gratuito, não sei o quê. Você tem todo o direito de ficar puto. Só que, cara, aquele era um produto, tipo assim... Não tem nada de errado o que você está fazendo, de ter um produto à venda e um outro produto gratuito ao mesmo tempo. Você tem um evento gratuito, é só explicar. Mas sempre vai ter uma pessoa que não entendeu direito e tal. Na minha experiência aqui, assim, é bem raro, assim, bem... Mas acontece, vou te falar que acontece, assim. Acontece de eu falar para o cara, olha só que loucura que acontece. Acontece de eu falar para o cara que eu não sou especialista em áudio, e ele até ficar de boa. Mas as pessoas ficarem putas. Acontece. Tá aqui. Se você ficar com medo das pessoas ficarem putas, eu acho que não é... O empreendedor vai ter sempre esse problema, né? Agora, uma coisa que é legal é sempre tentar esclarecer da melhor forma possível. Botar os nomes bem diferentes, né? Um evento, normalmente, eu crio um nome que ele tem uma cara mais de movimento, dá para sacar que é um evento, o produto já tem nome mais de produto, a página de captura tá bem evidente que é gratuito, né?
Inclusive, vou te falar que normalmente, como você está investindo em lançamento, dá um buzz maior, o perpétuo vende mais também. O perpétuo pega a carona no lançamento. Hã? O perpétuo acaba pegando carona no lançamento daí nesse pega período. Carona. Né? E o lançamento fica maior, porque mais gente aluna do perpétuo, né? Então acaba. Uma coisa impulsiona a outra. E costuma ser daí no caso, por exemplo, a pessoa comprou o produto no perpétuo, aquele lance de ser o bônus no lançamento. Né? Mas é? A pessoa comprou o produto no perpétuo e esse produto é o bônus no lançamento maior, no produto de maior ticket. A questão do desconto, como a gente comentou aqui, você costuma comunicar toda a lista que tem o produto do perpétuo, que tem oportunidade de comprar produto maior ou não? É, você lógico, pega só pontualmente e trata. Não, fala, se quiser comprar é de tanto por tanto. Muito desconto, tal, eu aviso. Eu quero que ele compre. Você faz uma ação de comunicação específica com essa galera. Remarketing, e-mail, sinal de fogo. Legal. Avisa tudo. Comunidade, like. Uma coisa que eu faço antes, vou te falar. Quando é assim, eu pego só os alunos do Perpétuo, no caso da Kátia. Aí a gente faz umas, duas, três semanas com live no Zoom, ou então com live no YouTube fechado só para aquelas alunas. Aí dá um conteúdo bem bom para quem já é aluno, tira dúvida. Tipo, entrega bastante valor e durante esse negócio fala, galera, tá rolando o lançamento. Sabe o que eu acho que é a parada do marketing, que as pessoas têm vergonha? É de contar literalmente tudo que está acontecendo com o máximo de transparência possível. Eu acho que isso é um diferencial do meu marketing. Eu, não tem como ter muita briga, porque é muito claro. A Kátia fala, ó, a gente está lançando um outro produto, chama MBR. A diferença do MBR para esse aqui é essa. Você que já é aluno vai ter esse desconto. A Kátia fala, ó, gente, vai ter desconto na sexta-feira. Não compra agora, senão você vai pagar mais caro. Tipo assim, é tão claro, tão transparente, que a pessoa, ah, entendi. E é lógico que eu aviso, agora eu faço um puta aquecimento pro cara que já é aluno e falo pra ele, ó, você vai ter desconto, nossa, vai ter desconto, vai ser bom pra você, é isso, essa é a diferença. Aí eu vou eliminando as possibilidades de confusão, porque você acha que não tem confusão de uma pessoa que comprou o curso da Kátia pra outra, sendo que as duas, às vezes, tem pontos em comum, que no final das contas os dois ajudam a viver a sexualidade melhor, mas cada um com um enfoque, né, uma concepção ali do produto diferente. E aí, o que eu faço? Eu vou lá e bato na tecla. E uma outra coisa que eu faço, com transparência. Eu não fico escondendo. Ah, aquela lista não pode saber que aquela outra galera tem desconto, que teve, não sei o quê. Teve até uma vez que o pessoal queria lá fazer uma comunidade diferente, porque as ofertas foram diferentes. E um dos nossos valores é a transparência. Eu falei, galera, o nosso valor lá é transparência. A gente tem transparência como funciona? Tem que ter transparente. Aí eu ia falar para criar outro. Eu falei, não, cara, a gente não fez nenhum crime. A gente não cometeu nada de errado. A gente não é ilícito. Foi uma promoção. As pessoas que não ganharam na promoção, que não participaram, têm a opção de comprar. Ah, mas ela vai ficar puta. Ué, galera. Então proíbe promoção no país. Vamos criar uma lei que não pode ter promoção. Entendeu? Agora, esse é um valor meu. Talvez um valor da sua empresa seja evitar conflito. A gente evita o máximo possível. Aí, eu acho que talvez, que pode ser que tenha, porque as pessoas são diferentes. Mas aí, na minha decisão de negócio, eu acho que é assim. E olhando o resultado, eu acho que é bem pouco conflito, exatamente pelo excesso de transparência. Se eu tentar se esconder demais, ah, olha só, tá vendo? Ela... Agora, como fui tão transparente, a pessoa já sabe. Tá? Leva até no bem humor, na brincadeira, entendeu? Isso aqui. Pensar em ser claro também para evitar confusão e comunicar, deixar bem específico. Por exemplo, você tem esse produto, tá na esteira, vai estar lá, tem oportunidade. Comunicação. Comunicação, é. Over communicate. Isso aqui. O ruim é que essa definição mata umas perguntas que eu tinha para fazer, que era justamente sobre o momento de saber quando partir para um novo produto nessa esteira, né? Quando ele está no perpétuo. A ideia é pegar um e se dedicar a esse um, não colocar todos de uma vez, até para entender como é que funciona o tráfego no perpétuo, a comunicação no perpétuo. Total. Eu acho que e qual assim, que você acha que seria um bom gatilho assim, de momento para saber quando é que cabe mais um? Quando que a gente sabe que funcionou equipe. E que caberia mais um? Equipe. Enquanto quando não a equipe tem não der mais conta, ter... cabe mais um. É, não é nem isso, porque assim, o que você tem que pensar é o seguinte, quando você começar a ficar à toa, você faz outra coisa.
Ou então você fica à toa mesmo e fica bem à toa. Você tem que ir pensando, aí beleza, a equipe tá fazendo. Eu tô à toa. Dá para botar outro aqui. Porque se você botar mais da sua energia, vai chegar um momento, você vai ver que não dá mais no mesmo produto para fazer aquele produto vender mais só na marra. Aí você fala, pô, aqui já chegou o máximo de gente que dá para botar. Então, já tem um editor de vídeo, já tem um cara de tráfego, já tem um copy escrevendo. O que eu tô fazendo aqui? Ah, então, beleza, dá para botar mais editor de vídeo ainda, mas não tá tanto do seu olhar na coisa para fazer a coisa acontecer. Aí você fala, acho que eu vou fazer outro produto. Se for do mesmo nicho, é mais legal, porque você já aproveita a máquina que você tem na mão para o próximo negócio. Se não for, se for outro nicho, aí você vai ter que ter o bônus. Qual que é a vantagem de fazer em outro nicho? Vamos ver se a galera pega essa aqui. A grande vantagem de fazer em outro nicho, qual que é? Vamos ver se você acha, você descobre, analisando. Primeiro momento, qual que é a grande vantagem de fazer em um nicho diferente? Parece que a galera respondeu ou é para eu pensar também? Não. Pode responder. Quem quiser, quem souber responder, inclusive você, responde aí. Qual a grande vantagem do seu próximo produto ser outro nicho? Completamente diferente. Você está no nicho de desenho e vai fazer o outro nicho de manicure. Vantagem nisso? Você está pegando um terreno novo para desbravar de novo? Uma promessa nova, um público novo, algo assim ou não? É, não. É, pode até ser, mas não é a grande vantagem, não. A grande vantagem é que você dilui os seus riscos. É igual investir em ação. Você vai botar todas as suas ações em empresa de tecnologia, todas no Facebook. Aí o Facebook quebra, você perde seu dinheiro. Quando você está investindo em ação, você compra um pouquinho de ação no Facebook, um pouquinho de ação da Tesla, um pouquinho de ação do banco Wells Fargo lá, um pouquinho de ação aqui no Brasil. Você compra aqui um pouquinho de VEG, que está indo super bem, inclusive, o pessoal da VEG. Aí você compra um pouquinho de Cielo, aí você se fudeu no Cielo, foi o meu caso. Comprei Cielo, nossa, me lasquei. Pô, mas eu tinha... Então, pô, se como é que é o nome do desenhista aí? Lapa. Se o Lapa morrer, você não se ferrou. Pô, se o Lapa, que pena, mas eu continuei vivo, ó, cara, eu vou ter brincadeira. Assunto mórbido. Né? Mas é verdade, né? Então você tem... Às vezes o cara cansa também, pô. O cara pode cansar, eu não queria mais fazer... Se por algum motivo foi mal, tem um outro mercado. Ah, então o mercado tá embaixo, quer ver? Às vezes o mercado de desenho, vou dar um exemplo. Tá muito mal na época de ano novo, tal, mas talvez o mercado de ensinar culinária tá muito em alta. Então, quando um tá em alta, o outro tá em baixa, você tá conseguindo diversificar. Agora, qual que é a desvantagem? É porque começa tudo do zero. Não tem como aproveitar. Não é nem do zero, porque a equipe do um acaba que pode impulsionar o outro. Mas, cara, não dá para mandar um e-mail e ajudar. Não tem uma conexão tão forte. Então. Às vezes até dá, você é afiliado, uma coisa que não tem tanta a ver, você ajuda, mas é pouco. Agora, quando você tem um de desenho, aí vem o outro que é de desenho também, ele pega um embalo, né? Pega um embalo. Agora, quando é completamente diferente, tem menos embalo. Na verdade, é que tem menos embalo. É, no caso, seria criar E esteira no com os outros início. experts que tem dentro disso. Criar um produto e outro, Exatamente. O uma que eu cortada aqui. faria se eu Foi. tivesse aí. Eu esperaria ficar, correria o risco por um tempo de ficar com um só por um bom tempo. É isso que eu acho. Ainda mais você, como você tem essa configuração parecida com a de uma agência, se você fica muito, foi o que aconteceu comigo, se você fica muito famoso por ter feito um muito bom, vão começar a vir propostas muito boas para você. E você ainda assim vai recusar, que é o meu caso. Todo dia vem uma muito boa. Eu posso encher de falar de boca cheia que eu já recusei uma proposta de um bilionário com B. O cara queria que eu lançasse bilionário. Ladeira, eu queria e tal. Falei, tô focado aqui na minha parada. Meu custo de oportunidade ali, pelo que ele queria me oferecer, não ia. Entendi. Agora, se eu não tivesse isso, tivesse várias ali que estão ali patinando, na hora que ele nem via em mim esse cara. Saquei. E até a experiência para lançar os outros, né? Quando você entra num novo, Back quando você recorde focou em também. um, você aprende ali também, né? Você começa a saber como
como mensurar, como analisar, a coisa fica mais clara, talvez, também, né? Exatamente. Mas cara, e equipe, cara? É que é uma coisa que eu tenho. O que eu tenho que estruturar e mudar na equipe é a linha de suporte, tá alinhado, tá em treinamento, de criativos, de conteúdo para blog. Mas e uma equipe para. Pensando em equipe de copy, né? Que eu acho que pô, você é o cara que. Eu imagino que deve ter estruturado a equipe de copy aí no produto da Kátia, né? Os produtos de vocês aí. Uhum. Como que você. A minha dúvida é por onde começar esse treinamento de equipe, cara, em copy? Para pegar a pessoa. É melhor pegar uma pessoa do zero e você treinar no que você quer? É melhor pegar alguém que trabalha com isso e conviver com os vícios da pessoa? Que linha que você acha que é legal pensando em equipe aí, cara? Porque a minha maior dor hoje é conseguir preparar uma equipe para copy e para tráfego, que são as coisas que eu faço, né? Eu acredito que o mercado de tráfego está mais evoluído e desenvolvido em relação a isso. Então, tem muita gente aí que já até é muito boa no mercado. Inclusive, olha só, quando o mercado é mais desenvolvido, que eu acredito que é o que está acontecendo isso, e eu acredito que o grande responsável por isso aí, hoje no Brasil, é o Sobral, ele desenvolveu tanto mercado, botou tanto profissional qualificado no mercado. O que que acontece quando o mercado tem muito profissional qualificado? Satura. Fica mais barato, né? Fica mais. Tipo assim, eu tenho muito profissional qualificado. E a demanda tá. E aí começa, tipo. Então, acaba que. Se eu quiser hoje achar um tráfego bom, tem tanta opção que eu acabo, sacou? Tendo. Tá fácil pra mim achar. A mão de obra fica mais barata enquanto mais profissional bom tiver. Agora, é lógico, sempre, quando tiver um profissional muito bom, não importa o tamanho da mão de obra, se ele se destacar, ele vai ser bem qualificado. Mas enquanto mais gente mais qualificada, mais barato fica a mão de obra dessa pessoa. Isso aí é regra básica de mercado. Na COP, não teve ninguém que fez o que o Sobral fez. Não teve um cara que... E é até uma oportunidade de negócio, né? Não teve um cara... que conseguiu formar tantos copywriters tão bons quanto Sobral forma gestores de tráfego tão bons. O que que acontece? Olha só como é difícil encontrar um bom copywriter. E quando encontra... Vale o que faz, né? É caro. Não sei se vale. Se você... Aí que tá. Um cara de copy vai falar assim, ó, pra eu escrever a copy do seu lançamento, 300 pau. Primeiro, você tem que ter os 300. Segundo, seu produto tem que fazer valer. Porque não adianta você só pagar o cara. O produto é ruim, não vai vender. Essa que é a questão. Como é que eu estou fazendo o meu lá? Eu estou treinando a galera. Eu busquei. Eu tenho duas apostas lá, né? Uma é uma escritora. Escreve super bem. Pessoa incrível, inteligentíssima. Mas não saca copy ainda. Já está comigo há 2 anos. E eu posso falar até hoje, ela não domina a copy. Ela é boa de copy, mas ainda eu reviso e tal, mas ela é uma excelente escritora. E tem uma outra que não é escritora, era amiga de um seguidor, mandou o currículo lá e tal, eu vi que a menina era muito boa, sagaz e tal, tem bem menos experiência que a escritora, mas tem uma fome de... E eu tô formando as duas pessoas lá. Hoje em dia, boa parte da... Eu vou no meu lançamento que eu vou fazer agora, eu vou tentar imprimir a quantidade de copies que eu escrevi só em 2019. Eu acho que eu escrevo mais de 15 páginas de copy por dia. Só copy, não é história. Só copy. Eu escrevo muita copy ainda. E eu reviso muita copy ainda. Agora eu estou no processo de eu falar as copies e elas escreverem comigo junto e tal. E algumas elas criam sozinho. Mas assim, para mim ainda é um desafio. É, então eu estou formando aqui dentro. Está formando em duas linhas bem diferentes, né? Uma pessoa que já escreve e uma pessoa com fome de fazer, pelo que eu entendi. Que é exatamente a pergunta que eu fiz, né? Se vale a pena pegar alguém que já escreve ou alguém para treinar. E, no fim, você tem os dois lados aí, né? Tem os dois casos, pelo que eu entendi. Eu acho que eu ainda não... Eu vou te
Quer a verdade? Eu acho que eu ainda não tenho a resposta para sua pergunta. Eu não fiz ainda para te falar, eu não sei. Eu não sou o cara que tem uma equipe de cop sensacional. E não estou falando mal da minha equipe ainda não, né? Inclusive só tem dois. A minha meta é botar uns 5, 6, 10, né? As duas pessoas, na verdade, eu acho que eu estou subaproveitando as duas pessoas que eu tenho. E o errado sou eu, não é elas, não. Eu acho que eu ainda não sou um bom líder de copy, eu não sou um bom criador, não sou um bom treinador delas, como copy ali para o meu dia a dia, sacou? Então, eu não posso te ensinar a fazer um negócio que eu não fiz ainda. Eu não fiz. Então, o que eu estou dizendo assim é o que eu estou fazendo, que é apostei nessas duas pessoas, estou desenvolvendo ela e tenho paciência para que elas sejam as copywriters que vão resolver para mim a parada. E no Venda Todo Santo Dia eu tenho a Giovana, que ela escreve copy muito bem. Ela detona, ela me ajuda. Ela começou como suporte e hoje escreve várias copies para mim, apesar dela não ser copywriter. Mas ela é incrivelmente incrível mesmo. Realmente ela tem já a sacada e tal. E agora, é muito mais fácil escrever copy para o meu modelo aqui de marketing digital do que para um assunto da Kátia mais delicado. Tem que saber muito mais, tem que ter um contato muito mais próximo com a Kátia, igual a Giovana tem um contato próximo comigo. Porque a copy, ela não é a especialista. Então, acaba que se confunde muito as coisas. A pessoa não pode falar uma coisa que não funciona com a cabeça da Kátia. Então, é delicado. Escrever copy para o meu negócio lá com a Kátia é a coisa mais delicada do mundo. Talvez escrever copy para um engenheiro, para um desenhista, não sei. Talvez seja um pouco menos. É, tem que ser, claro, né? Você não pode escrever explicando a coisa de uma forma que não é, né? Também. Senão tem uma desconexão grande, né? É bem delicado lá. Então, O da eu Kátia até. hoje é você que escreve as cópias dela, hoje é você que escreve É, ainda. eu acho, eu costumo dizer que a Kátia escreve todas as cópias dela. A gente só vem com ideias criativas. Porque a Kátia, ela não precisa de cópia. A Kátia não lê no teleprompterzinho tudo, né? Você vai ver a coisa mais rara do mundo. A Kátia é autêntica 100%. O que a gente faz? Descobre um jeito incrível de falar o que ela já falava, com mais tração, né? Às vezes com mais sentimento, com mais emoção. Ela não usa TP nem nos vídeos de venda dela, lançamento, nada. Já usou, TP. já usou. Já. Mas assim, a reunião dela com a gente, assim, era extrair. O copywriter não escrevia copy, né? Basicamente organizava o pensamento, porque vinha tudo dela, vem tudo dela. A Massa. gente organiza o pensamento, organiza a oferta, né? Pensa em estratégia, mas o conteúdo, a história. A história da Kátia é a história da Kátia. Não precisa ser um storyteller magnífico para. A Kátia já é a parada, é o real deal mesmo ali, né? Ela vive aquilo ali. Então fica. Do mesmo jeito que fica difícil, fica fácil. Por isso que é Não, difícil escrever para a Kátia, porque ela que tem que fazer. Como é que eu vou escrever não. para ela? E ela é assim desde o começo, ou é uma coisa que ela foi também pegando pela proximidade que tem de vocês no Nossa, negócio, seu melhorou negócio só? muito com o tempo. Não, melhorou demais. Melhorou muito. No começo era assim, ou você escrevia ainda as copies para ela? Ou já vinha uma Desde o coisa meio começo pronta teve dela e. muita entrevista. Muita entrevista. Desde o começo teve muita entrevista. E eu recomendo para todo mundo. Se não, fica o cara lendo uma coisa que não é ele. Tem uma desconexão. Fica que nem a Xuxa fazendo propaganda da Monange. Não cola. Não usa Monange, caramba. Ela vai lá e só lê uma coisa sem identificação do teleprompter. Ah, porque o copywriter tem as técnicas dos gatilhos. Não vai. Sabe qual que é o maior gatilho? Autenticidade. É genuíno, ser genuíno. Eu estou usando esse gatilho aqui com você o tempo todo. Eu não estou ultra genuíno. O cachorro vinha aqui e eu não ficar. Tá, beleza, é genuíno. É você, né? Sou eu. E eu estou fazendo cópia aqui, claro que estou. Você percebe que eu fiz cópia aqui em alguns momentos? Porque eu É, sei a que tem gente uma audiência percebe que porque me tá assiste. acompanhando, né? A audiência tá aqui, você ativa os gatilhos, cria antecipação. Você faz isso natural, não parece que você tá fazendo. É, mas eu não era tão assim quando eu comecei. Não, Agora eu né? já Os primeiros consigo vídeos. fazer aqui ao vivo. Né? Eu estou pensando em cópia. É tipo aprender inglês. Quando você começa a sonhar em inglês e falar inglês sem traduzir, você aprendeu inglês? Cópia é como se fosse uma língua. E aí, quando você começa já a falar a língua sem pensar, a coisa. Eu acho que eu estou tipo assim com o inglês.
O que sai da minha boca já saiu pensado de uma forma mais persuasiva. Eu acabei, isso que eu acabei de falar é isso. Eu tô querendo vender que sou um bom copywriter. E eu tô falando. Eu jurava que era você que escrevia tudo da Kátia, cara. Acho que não sabia que tinha essa coisa de vir muito pronto dela também, né? Achava que era tudo meio que produzido e ela seguia pelo menos uma linha ali. Essa coisa de deixar ela falar na linguagem dela, puta, isso é sensacional também. Totalmente, totalmente. A gente organiza bastante a informação, né? Organiza. Dá uns toques, cara, isso aqui, ó, dá para ser dito de um jeito, principalmente na parte da Big Idea. Que um copy, o que vem da copy é a Big Idea. Então, às vezes, eu venho com a Big Idea do evento. Cara, para pegar isso que você quer passar, o que você acha de falar desse jeito? Ah, vamos fazer. Vou dar uma Big Idea que veio de mim, mas a Kátia que escreveu tudo. Um exemplo bem fácil. Teve uma vez que a gente fez uma carta de desabafo com o que as mulheres queriam falar para os homens. A ideia foi minha. Imagina se a mulher... Porque, pô, você é casado? Sim. Imagina se você pudesse falar para sua esposa, para ela, não é para os amigos não, para sua esposa, exatamente aquilo que está engasgado na sua garganta que você nunca vai poder falar. Você vai falar para ela. Do homem para a mulher, eu acho que é menos forte, mas da mulher para o homem, mulheres que estão aí, me imaginem que você pudesse falar sem filtro, sem medo de magoar, assim, tipo, ó, vou falar isso. Essa foi a minha ideia. Só que eu não sei o que, que uma esposa quer falar para um cara. Eu não sou esposa, mas a Kátia é, a Kátia já foi, a Kátia conhece um monte de esposa, a Kátia tem um monte de aluna que tem isso. Eu só vim com a Big Idea, a Kátia escreveu tudo, porque eu nem sei. Lógico que eu sei, um pouco eu sei, porque eu também estudo o meu avatar e tudo, mas assim, o tanto que eu sei, o tanto que a Kátia sabe isso. Cara, o anúncio viralizou. Sabe o que é um anúncio viralizar? O anúncio viralizou. O que que eu entrei como copy? Big Idea. O que que a Kátia entrou como copy? Saber falar com o público dela, entender, ter lastro. Sacou? Então, okay. Quando você estiver pensando nisso, a sua grande capacidade é ensinar os seus copies a pensar em ideias e não só em copy. Porque escrever copy, no final das contas, é a parte técnica da coisa. Ah, botar um gatilho mental, botar que tem um bônus, fazer uma chamada. Pô, todas são iguais. Quantos copies você já ouviu que é tudo igual? Não é tão difícil. E funciona, tá? Não é tão difícil contar a história. Ah, vou botar a história aqui, aí faço a jornada do herói, era tudo uma merda, fica tudo bom, aí agora vou vender. Não precisa ser tão esperto para fazer isso. Agora, para ter essa ideia, que tem essa atração toda, aí tem que ser um cara que tem um pouco mais de repertório, aí tem que ser um cara que tem um pouco mais de observação sobre o mundo, aí tem que ser um cara que tem um pouco mais de empatia, aí tem que ser uma pessoa que tem um pouco mais de sensibilidade. Isso é mais difícil de treinar. É uma habilidade. A habilidade é desenvolvida com o tempo. Aí você quer um copywriter já que tem essa habilidade, você vai pagar uma fortuna, porque o cara que sabe fazer isso é rico normalmente. Não dá para me contratar para fazer isso, sabe? Saquei. Agora, você pode ter paciência e contratar uma pessoa que consegue fazer isso. E às vezes tem umas cagadas que saem, cara. Por isso que eu falo que é sensibilidade. Às vezes já teve alguém da minha equipe que, não é, cara, que soltou uma ideia. Só que ninguém nem sabia que a ideia era boa, nem eu. Mas eu vou lá e... Opa, o que que esse cara ali falou? Ah, vamos testar, vamos botar isso aqui pra rodar. E às vezes foi uma bosta e às vezes foi ótimo. Tem uma campanha nossa lá que vendeu um absurdo. Veio de um cara tipo, que não era copywriter. Agora, eu como cara de copy, fui o cara que dei voz à ideia do cara que teve. Por isso que eu falo, copy é menos sobre... tem um anúncio meu que eu falo, ó, eu vou te ensinar sobre marketing. Inclusive, isso é uma ideia de copy, isso é uma big idea. Eu vou te ensinar sobre marketing e eu prometo que eu não vou falar de dores e desejos, fear or greed, não vou falar de gatilho mental e não vou ficar falando de avatar e persona. Vai ser um evento de 9 horas de marketing que eu não vou ficar falando disso. Não vou falar nenhuma vez sobre isso aí. Isso é uma ideia. Pô, todo mundo... Quantas vezes você já ouviu falar isso? Todo mundo se pauta só nisso, como se fosse só isso. Então, todo mundo é igual. Pô, isso aí eu não preciso mais te falar. Você já sabe, já te falaram 1000 vezes. No CPL de todo mundo de marketing já tem isso. Não precisa nem comprar o curso dos caras. Então, se você vai chegar aqui para ver de novo isso, pelo amor de Deus, não vai vir. Eu vou te falar de uns negócios que você nunca ouviu. E eu acredito que vocês que me ouvem têm essa percepção. Quem aqui acha que fala assim, Ladeira, realmente...
quando eu te escuto, aí, por favor, manda um, inclusive você, se puder, eu começo a escutar umas coisas que não era tanto de todo mundo do marketing. Tipo assim, é umas paradas um pouco diferentes. Assim. Já muito você tem essa percepção? Sim. É intencional. Não é... É, o que vende é novidade. Se você falar o que todo mundo fala, você não teria o resultado que você conseguiu, né? Se for pensar, falar o que todo mundo fala, você é mais um. Mais um vai ficar competindo com todo mundo, né? Total. Agora, isso é um recurso de copy. Os nomes que eu dou para as coisas, né? É, às vezes a mesma coisa com uma abordagem diferente, né? Também funciona, né? Normalmente não é a mesma coisa com abordagem diferente, não. No que eu faço, normalmente é outra coisa mesmo. Normalmente eu até, assim, tem coisa que não tem como, né? Pô, tem que anunciar no Facebook. Tem. Isso aí, beleza, tem e tá de boa. Às vezes é que eu penso é o como. Porque realmente, quando eu escolhi, eu tava até falando no Clubhouse hoje, quando eu escolhi fazer o Venda Todo Santo Dia, eu podia ter escolhido ensinar copy, que eu sou bom de copy. Eu podia ter escolhido ensinar YouTube, eu sou bom de YouTube. Eu podia ter escolhido ensinar e-mail marketing. Eu escolhi o Venda Todo Santo Dia, foi exatamente porque eu percebi que o que eu fazia era diferente do que as outras pessoas faziam. Porra, o meu negócio não é um funil de produtos. O meu negócio não é um funil de e-mail. Eu não sou um funileiro, eu não faço... A parada que eu faço é muito louca. Eu nunca vi ninguém fazer do jeito que eu faço. Pô, eu tenho algo realmente para falar que vai contribuir. E não é porque eu quis fazer diferente, que eu quis me diferenciar. É porque essencialmente é diferente mesmo. E é diferente mesmo. É. Falando de quem está dentro, é diferente mesmo. Pô, o Ladeira ganhou um caderno de anotação exclusivo aqui para poder colocar, porque não é funil, não é aquela coisa de funil de vendas, estratégia de produto, estratégia, é totalmente diferente, cara. Não é mudar o nome. Teve alguma vez que alguém falou, ah, então é você pegar uma coisa que já existe e dar um nome diferente. Eu falei, não, aí, pô, aí é sacanagem. Imagina, um cara pega e fala, eu vou ensinar a forma de lançamento, mas em vez de chamar de forma de lançamento, eu vou chamar de o método de desejo lançamento. Em vez de chamar de CPL, eu vou chamar de aula 1. Atenção 1, atenção 2 e atenção 3. Em vez de chamar de vídeo de vendas, eu vou te chamar o momento da venda. Em vez de... Não é, é dar sacanagem. Um nome diferente para uma coisa. É você realmente encontrar um sentido diferente nas coisas, né? Entendeu? Não é... é... mudar um negocinho ou outro e sacou? Não é? Por isso que eu falo, galera, o produto é marketing. É você realmente criar um produto diferente. Porque quando copia, no final das contas, até funciona. Cara, sem entrar em polêmicas. Vou fazer uma polêmica aqui, hein, galera? Vou falar de alguém do mercado que copiou. Ah, é. Pela primeira vez vou falar uma coisa que eu não gosto de falar, mas vou falar uma pessoa do mercado que copiou a outra na cara dura. Porque eu vou testemunhar isso, manda lá. Eu nunca fiz isso. Vou falar sobre uma pessoa do mercado. Vai ser o título dessa live. Desmascarando uma pessoa que copiou outra no mercado. Assim, copiou na cara dura e ganhou muito dinheiro. E eu nunca contei isso pra ninguém aqui. Quem que vocês acham que copiou? Ó, eu vou botar aqui as polêmicas. Então. Uhum. Copiou, ó, como é que tava? 285. Chama a galera aí que agora eu vou falar. Olha como é que dispara, essa porra dispara, tá aumentando, velho, a audiência. Copiou na cara dura. Idêntico. Se você olhar, você vai falar assim, cara, é igual. Não dá nem pra falar que mudou. Tipo assim, lá na cara dura, descarado. Falou assim, ó, vou fazer igual. Foi a Samsung com a Apple. A Samsung com a Apple, ela igualzinho o iPhone. Quem criou o iPhone com a configuração do iPhone como é hoje foi a Apple. A Samsung foi lá e falou assim, vou fazer igual. O que a maioria das pessoas quer ter? O iPhone. Por que o iPhone essencialmente lucra muito mais, tem um preço muito mais caro, muito mais... O Érico não copiou, não. Quem tá falando o Érico aí, o Érico licenciou a forma de lançamento, ele paga royalties.
pro Jeff Walker, tá? E ele deixa isso claro o tempo todo. Né? Mas agora, é bem parecido o Galaxy lá. Depois todo mundo foi copiando. Todo celular tem configuração. Hoje, smartphone bem próximo com a configuração da Apple. Então, quando copia, assim, pode até dar certo. Mas, no essencial, a coisa genuína tende a ir... Porque foi a inovação disso aqui que a gente está vivendo hoje. Pode botar muito na conta do Steve Jobs, né? E aí as cópias são seis cópias. Agora, essencialmente, eu acho que você busca uma inovação real no próprio produto. É muito mais interessante do que você mudar só o nome. Você realmente cria um produto que tenha uma coisa autoral, é mais interessante do que não. Então, no meu caso, meu produto é autoral. Eu inventei essa... Eu e minha equipe, não vou nem botar os louros aqui só para mim, porque tem uma galera comigo. Então, eu e minha equipe, ao longo de anos, antes da gente pensar em ensinar, a gente já organizava o conteúdo daquela forma para a gente mesmo atuar. Porque é muito mais fácil você atuar num pensamento organizado que num pensamento bagunçado. Então, quando eu criei aquilo, eu nem queria vender, literalmente, realmente, eu não queria vender. Eu criei para usar, e eu usei muito tempo. E aí... Quando eu fui vender, já estava pronto. Então, eu já chamava de anúncio de prontidão antes de vender. Eu já chamava de anúncio de oportunidade antes de ter o Venda Todo Santo Dia. Eu já sabia o que era urgência oculta, já falava para a galera ficar de olho em procurando urgência oculta antes de eu saber que ia ter o Venda Todo Santo Dia. Sacou? Saquei. É massa ver isso e poder comparar com outros produtos também. De marketing com venda em perpétuo, porque você percebe isso. E, pô, tanto que outros ficaram encostados, né? Eu consumi muita, não muita coisa, mas consumi outros produtos, né? Além do Venda Todo Santo de... Realmente, cara, você vê essa sacada e fala, puta, cara, isso não tá lá. Não tá. E eu apliquei muita coisa disso dentro do próprio lançamento, não só no perpétuo. Né? Se você tem urgência oculta, só no perpétuo. Total, né? Mas no perpétuo, quanto mais urgente for, né, mas vai converter. E muita gente acha que urgente é só... No meu negócio não tem urgência porque... Ah, ele pode adiar. Ele pode, mas ele não consegue. Olha a diferença da palavra pode para... Ah, eu não preciso comprar um curso de maquiagem hoje. Mas é inevitável para mim desde que eu... Por exemplo, eu tô montando uma academiazinha aqui dentro de casa, né? Eu tô querendo botar uma barra pendurada aqui em cima. Eu não preciso, não é urgente para minha vida eu ter essa barra. Mas desde o momento que eu defini que eu quero, eu tô ansioso para que isso aconteça o mais rápido possível. Quem disse que não é urgente para mim? E aí a gente acha que às vezes a urgência não é. Né? Então, por isso que eu falo, às vezes é oculto. Tá todo mundo achando que não é urgente. Mas é, tá oculto que é urgência. É igual hobby. É igual tudo, cara. Igual, o exemplo da pizza é o mais fácil desses. Já foi numa pizzaria e pede a pizza? Uhum. A fome aumenta quantos por cento depois que você pede? Pô, fica todo mundo ansioso, né? Já comprou um negócio? Viu a felicidade que você chega quando ele... Né, você compra na Amazon um negócio. Sempre, né? Quando chega. É uma felicidade. Depois que chega, você nem usa. Já reparou de ser? Às vezes você comprou um negócio... Você fica super feliz, chegou, abriu. Depois você nem usou, você vai usar daqui a um ano. Mas dá uma felicidade. Eu comprei uma vez naquele Wish, um negocinho que eu mudei aqui pra casa, de pendurar as toalhas. Minha toalha não tinha os negócios que é da 3M. Cara, a primeira pendurada na toalha é uma sensação. Comprei um negócio, chegou e desembrulhei. E quando chega da China, demora, né, velho? Aí chegou e eu, cara, pendurei a toalha no lugar bonito. Meu amigo, parecia que eu tinha ganhado o campeonato feito ao final do gol na Copa do Mundo. Que pendurado. Depois daquilo, foda-se. Tipo, é dia a dia, pendurar a porra da toalha, tá de boa. Mas a primeira pendurada na toalha que eu dei no meu box, e era um negócio prateado, cromado, bonito, meu irmão. Não era um negocinho de pendurar a toalha. Dava um brilho pro banheiro, mas agora é só o banheiro. Então, a urgência... É pro momento que você tem. Eu já tava puto com as toalhas lá. Não, tinha que ficar no box, assim, sabe? No meio do...
Hoje não mudou nada a minha vida. Eu sei que não mudou, mas era urgente para mim. Eu pagava bem mais para ter chegado antes. Eu pagaria bem mais. Então, e é lógico, dá para você usar isso aí para o lançamento também, ao seu favor, dependendo. Porque nesse caso a urgência é bom, porque você já consegue matar ela antes. Não conseguir é bom também, porque cria uma janela de vontade de usar. E aí, quando você abre, gera pressão. Mas enquanto não está aberto, tem alguém, essa pressão que você acha que está criando para você, um grande pedaço do mercado está absorvendo ela, está vazando por outros lados. Que é o que eu falo. Ah, eu não vou botar o meu produto no perpétuo porque vai enfraquecer o seu lançamento. Vai não? Então, o seu concorrente que está no perpétuo enfraquece o seu lançamento por você. É, pega quem você não pegou, não. É, porque você acha que a pressão só vai ser aliviada por você? Você é o único aliviador de pressão do seu mercado? Dependendo da pressão que for, tem gente aliviando a pressão por você. Você cria urgência para outra pessoa, para outro produto. Às vezes não. Tem o seu produto, acaba comprando o outro. Né? Você que ela vai comprar os dois. Ela compra o do outro e compra o seu. Ninguém aprende isso. Às vezes compra o do outro e se arrepende, acaba comprando o seu para ver se é diferente depois também. É, ou então compra só do outro e você se lascou. Entendeu? Tudo pode acontecer. Mas assim, dá para você mesmo viver o melhor dos dois mundos, né? Tá. Legal. Eu acho que a gente pode almoçar, hein, galera? O que vocês acham, hein? Almocinho? Bom, né? Pô, passou uma hora já, cara. Passou uma hora. E eu fiz maior sensacionalismo aqui. Quem que... Vocês estavam achando que eu ia falar mal de alguém, hein? Todo mundo esperando a resposta aí. Todo mundo. Olha os caras que são venenosos. Eu acho que eu sei quem é. Olha só, galera. Que saiu o nome no chat aí, né? Saiu os nomes no chat. Botaram o Eric, o nome do Eric. É o único cara que paga royalties pra alguém no mundo. Tá que falar do Eric, sacanagem. E ainda assim, o produto dele aqui, ele tem adaptações da fórmula, né, cara? A gente que tá lá perto vê isso, né? Não é puro o que o Jeff faz, né? Nem só royalties tem. O cara tem muita inovação que ele botou na parada aqui. Total. E tem os méritos dele, né? Agora, só para deixar claro, galera, eu tô no Clubhouse lá, quem tiver, de vez em quando eu apareço lá, normalmente pela manhã, que eu não vou ficar o dia todo naquela parada lá, porque é muito viciante, então não vai fazer bem para mim ficar o dia todo lá. Mas eu vou tentar fazer alguma coisa lá nas manhãs, aí geralmente começando 9 horas ou 10, ficar uma horinha lá, e aí vai ter a chance de vocês conversarem comigo lá. Normalmente, eu não estou fazendo, a minha estratégia no Clubhouse é não vou ficar participando da sala com os grandões. Eu poderia fazer isso para ter muito mais seguidor lá, né? Ficar conversando com muita gente grande, aprendendo. Só que aquilo ali me gerou uma coisa muito negativa, né? Para mim, por exemplo, de querer, nossa, aquela ganância ruim de me mostrar para uma audiência muito grande, aproveitar a oportunidade, aquilo não me fez bem. Então, ao invés de fazer isso, eu vou me mostrar para a minha própria audiência, que já está aqui, eu vou usar aquela ferramenta muito mais para aprofundar o meu relacionamento com vocês, que vão ter a oportunidade de conversar no um a um comigo ali, ou no mais de um a um, né? Às vezes eu boto... Então, eu vou optar muito menos por fazer poucas lives com grandes caras do mercado, que poderia sim ser interessante vocês ouvirem numa conversa minha, com outra pessoa muito grande, muito legal, e aquilo poderia, inclusive, ser até bom para mim, mas eu me conhecendo e vendo, né, o que eu já fiz e tal, eu acho que eu vou usar muito mais para bater um papo com vocês. Talvez eu cresça menos lá, menos rápido, mas eu vou ter muito mais conversão mesmo, de aproximar com vocês, e muitos de vocês vão poder trocar uma ideia mais próxima comigo, quem sabe entender melhor como é que funciona o meu produto, quem sabe comprar meu produto, se não comprar, de alguma maneira ajudar da forma que eu puder. Fechado, todo mundo aí? Obrigado, viu, Carlos?